Eu acho que a universidade nossa começa ainda no momento que ela estava nascendo. Nós começamos a nossa trajetória, a faculdade ainda não era nem federalizada. Faculdades todas, na época, eram faculdades privadas, eram particulares. Daí a grande luta para criar a universidade federalizada. Quando Juscelino, abençoado lá naquele dia 23 de dezembro, junta aquelas tribos todas desunidas e transforma na universidade. Você troca a produção de Juiz de Fora para serviços e faz Juiz de Fora uma cidade de grande serviço. A universidade foi a sua âncora. Os recursos que foram carreados para Juiz de Fora através da universidade, em grande parte, garantiram a sustentabilidade econômica da cidade, garantiram a continuação do desenvolvimento da cidade. Só imaginando, né, esse se não houvesse universidade, ela seria uma cidade pouco desenvolvida. Seria uma cidade fantasma. A própria vida social passou a ter um outro enfoque, que era a universidade. O campus da universidade fez com que a cidade descobrisse um novo caminho para o seu desenvolvimento. A universidade, portanto, ela aí influiu até nos aspectos espaciais da cidade de Juiz de Fora. Juiz de Fora se transformou no centro de toda essa região da Zona da Mata e vertente. Havia uma época que você não fazia distinção da universidade e da cidade. Ainda hoje, eu acho que não é possível fazer essa distinção, essa dicotomia não é possível. A cidade, a universidade, ou a universidade e a cidade. Isso tornou-se um todo. Eu acho que o relacionamento entre a UFJF e Juiz de Fora não é um relacionamento de parceria. É uma ligação umbilical. É o coração que pulsa em Juiz de Fora, é a universidade. Quando o presidente Juscelino Kubitschek sancionou a lei que criava a Universidade Federal de Juiz de Fora, ele deu o maior presente possível que ele podia imaginar para essa cidade e para essa região.